Bom, pessoal, esse vídeo é para quem está perguntando no canal como cancelar a portabilidade Oi. Então, se você solicitou a portabilidade do seu número, que nada mais é do que a facilidade que você tem de migrar de uma operadora para outra e manter seu mesmo número. Isso mesmo sendo um número de telefone fixo, um telefone móvel, não importa. Você consegue fazer a portabilidade e continuar com o seu mesmo número. E isso não só na Oi. Todas as operadoras, elas fornecem o um serviço de portabilidade. Então, você pode migrar da Oi para a TIM ou Claro, ou Vivo, enfim, ou migrar da Vivo, Claro, TIM para Oi, tá? Então, se você quer cancelar a portabilidade Oi, você solicitou, ela não foi efetivada ainda, você consegue fazer isso. Para isso, você vai ligar para esse número aqui, que é o asterisco 144, utilizando o chip que você usou para solicitar a portabilidade. Você liga para esse número, eles vão dar algumas informações gerais sobre bônus, enfim, promoções. Você espera um pouquinho, eles vão falar para vocês que se vocês quiserem tratar de outros assuntos para você esperar um pouco para continuar. Você espera, não clique nada por enquanto. Eles vão falar mais um pouco e depois eles vão dar duas opções para vocês. Uma opção é para você pressionar o 1 e você vai saber de algumas promoções, e a outra opção é para pressionar o 0 se você quiser tratar de outros assuntos. Aí agora você pressiona o 0. Espera um pouco depois que você pressionou o zero. Eles vão dar uma lista de opções novamente com alguns números. E você vai pressionar o zero novamente para poder falar com a atendente. Quando você estiver falando com a atendente, aí você fala que você quer cancelar a portabilidade Oi que foi solicitada. E eles vão fazer esse cancelamento, tá? Então vocês vão clicar duas vezes só: o zero primeiramente e o zero depois, para você conseguir falar com a atendente. Então é assim que você consegue cancelar portabilidade Oi. Se ela não foi efetivada ainda, você consegue ligando para o asterisco 144. Espero ter ajudado. Se ajudei, não se esquece, me ajuda também. Se inscreve no canal.